O que isso significa para todos os programas que escrevi até agora, e você escreveu até agora, é que nenhum dos nossos programas que escrevemos usa argumentos de linha de comando. É isso que o void ali significa. Acontece que main é a maneira que você pode especificar que seu programa possa tomar alguns argumentos de linha de comando, ou seja, palavras após o comando em sua janela de terminal. Se você quiser realmente não usar getInt ou getString, você quer que o humano seja capaz de dizer algo como hello, David, e pressionar Enter, e apenas rodar, imprimir hello, David, na tela. Você pode usar argumentos de linha de comando, palavras após o nome do programa em sua linha de comando. Então, vamos mudar isso em um momento para ser algo mais detalhado, mas algo que agora é um pouco mais familiar sintaticamente. Se você alterar isso, entre parênteses void em main, para ter esse formato, int argc, vírgula, string argv, abre e fecha colchetes, agora você está dando a si mesmo acesso para escrever programas que usam argumentos de linha de comando. Argc, que significa contagem de argumentos, será um inteiro que armazena quantas palavras o humano digitou no prompt. O C automaticamente dá isso para você. String argv significa vetor de argumento, que será uma array de todas as palavras que o humano digitou no prompt. Então, com o bloco de construção de uma array de hoje, temos a capacidade agora de permitir que os humanos digitem quantas palavras quiserem no prompt. C vai colocá-los automaticamente em uma array chamada argv, e vai nos dizer quantas palavras existem em um int chamado argc. O int, como tipo de retorno aqui, voltaremos em apenas um momento. Vamos usar essa definição para fazer, talvez, apenas alguns programas simples. Mas no conjunto de problemas 2, vamos realmente usar isso para controlar o comportamento do seu próprio código. Vou codificar um arquivo chamado argv.0 apenas para mantê-lo apropriadamente nomeado. Vou incluir cs50.h e vou incluir... Ops, esse não é o nome certo de um programa. Vamos começar isso de novo. Vamos criar argv.c. E aqui temos, vamos incluir cs50.h, vamos incluir sdio.h, int main não void. Vamos realmente dizer int argc string argv colchetes, sem números no meio, porque você não sabe de antemão quantas palavras o ser humano vai digitar ao seu pedido. Agora vamos fazer isso. Vamos escrever um programa muito simples que apenas diz hello David, hello Carter, seja o que for o nome que seja digitado. Mas não usando getString, vamos fazer com que o humano apenas digite seu nome no prompt, assim como rm, assim como clang, assim como make, então é apenas um e feito quando você aperta enter. Vou então fazer isso, printf, aspas, hello, vírgula, e em vez de world, hoje, eu quero imprimir o que o humano digitou. Então vamos fazer isso. Argv colchete 0 por enquanto. Mas eu não acho que isso é bem o que eu quero, porque, é claro, isso vai literalmente imprimir argv colchete 0, colchete. Eu preciso de um espaço reservado, então vou colocar %s aqui e depois colocar isso aqui. Então, se argv é um array, mas é um array de strings, então argv colchete 0 é em si uma única string. E, portanto, ele pode ser conectado a esse espaço reservado %s. Vou salvar meu programa e compilar argv. Até agora tudo bem. Vou agora digitar meu nome após o nome do programa. Então, nada de ficar com string. Estou literalmente digitando uma palavra extra, meu próprio nome no prompt. Enter. Ok, aparentemente temos problemas em alguns aspectos. Eu esqueci o meu barra invertida n. Mas isso não é um grande problema. Mas aparentemente, dentro do argv está literalmente tudo o que os humanos digitaram, incluindo o nome do programa. Então, logicamente, como imprimir hello David ou hello fulano e não o nome real do programa? O que nós precisamos mudar aqui? Sim? Então, presumivelmente, o índice. Se essa for a segunda coisa que eu ou qualquer ser humano digitou no prompt, vamos dar um make argv novamente, ponto barra argv, enter, hello, null. Então essa é uma outra forma de null. Mas isso é um erro do usuário, agora da minha parte. Não fiz exatamente o que disse que faria. Sim, esqueci o parâmetro. Então, isso é na verdade... eu provavelmente deveria lidar com isso, de alguma forma, para que as pessoas não estejam quebrando meu programa e imprimindo coisas aleatórias como nulo. Mas se eu disser argv David, agora você vê, hello David. Posso ficar um pouco curioso, como o que há no índice 2? Bem, podemos ver. Make argv, ponto barra argv, David, enter. Tudo bem, então simplesmente nada está lá. Mas acontece que, em algumas semanas, começaremos a realmente mexer na memória e ver se não podemos travar programas deliberadamente porque nada me impede de dizer, o que está no local 2 milhões, por exemplo.
Poderíamos realmente começar a ficar curiosos, mas por enquanto, faremos a coisa certa. Mas agora, vamos nos certificar de que o humano digitou o número certo de palavras. Então, digamos isso. Se argc é igual a 2, esse é o nome do programa e mais uma palavra depois disso. Vá em frente e confie que em argv1, como você propôs, é o nome da pessoa. Se não, vamos com o padrão aqui para algo simples e básico. Como, bem, se não recebemos o nome do usuário, basta dizer hello world, como sempre. Então agora estamos programando defensivamente. Desta vez, o humano, mesmo que não se importe, não nos dá um nome ou nos dá muitos nomes. Nós só vamos dizer hello world porque agora eu tenho como lidar com erros aqui. Porque, novamente, argc tem contagem de argumentos, o número de palavras, total, digitado na linha de comando. Então, make argv.argv, vou cometer o mesmo erro de antes. Eu não tenho esse comportamento estranho nulo. Recebe algo bem definido. Agora eu poderia fazer David. E eu poderia fazer David Malan. Mas isso não é suportado atualmente. Eu precisaria alterar minha lógica para apoiar mais do que apenas duas palavras após o prompt. Então, qual é o objetivo disso? No momento, é apenas um exercício simples para realmente me dar uma maneira de receber a entrada do usuário quando eles executam o programa. Porque, considere, é apenas mais conveniente neste novo mundo de interface de linha de comando. Se você tivesse que usar getString toda vez que compilasse seu código, seria meio chato, certo? Você digita make, então você pode receber um prompt, o que você gostaria de fazer. Então você digita hello, ou digator, ou alguma outra coisa, então você aperta enter. Isso realmente retarda o processo. Mas neste mundo de interface de linha de comando, se você oferecer suporte a argumentos de linha de comando, então você pode usar esses pequenos truques. Tipo, rolando para cima e para baixo em seu histórico com suas teclas de seta, você pode simplesmente digitar comandos mais rapidamente, porque você pode fazer tudo de uma vez. E você não precisa ficar solicitando ao usuário, de forma mais pedante, mais e mais informações. Então, alguma dúvida sobre argumentos de linha de comando? O que finalmente revela por que tínhamos o, entre parênteses, void, inicialmente? Mas, o que mais podemos agora colocar em main? É assim que você usa argumentos de linha de comando? Sim? Sim, se você digitasse na linha de comando algo como, não uma palavra, mas algo como número 42, isso seria realmente tratado como uma string. Por quê? Porque, novamente, o contexto importa. Portanto, se o seu programa está atualmente manipulando a memória com seus caracteres ou strings, quaisquer que sejam esses padrões de zeros e uns, eles serão interpretados como texto ASCII ou texto Unicode. Se, portanto, formos ao gráfico aqui, isso pode fazer você se perguntar, bem, então como você distingue números de letras do contexto de algo como caracteres e strings? Bem, note que 65 é A, 97 é A, mas também 49 é 1 e 50 é 2. Então, os designers do ASCII e depois do Unicode perceberam que, bem, espera um minuto, se quisermos dar suporte a programas que permitem que você digite coisas que se pareçam com números, mesmo que eles não sejam tecnicamente ints ou floats, precisamos de uma maneira em ASCII e Unicode para representar números. Então aqui estão seus números. E é um pouco bobo que tenhamos números representando outros números. Mas novamente, se você está no mundo das letras e dos caracteres, você tem que criar um mapeamento para tudo. E repare aqui, está o ponto. Mesmo que você represente 1.23 como uma string ou como caracteres, até mesmo o ponto agora será representado como um caractere ASCII. Então, novamente, o contexto aqui importa.